todos e bem-vindos a mais um vídeo das Receitas de Portugal. Hoje vamos fazer o meu peixe favorito, salmão, com um arrozinho e uns vegetais para acompanhar também. Vamos lá começar. Então já tenho aqui os meus ingredientes preparados. Salmão, arroz e pão de molho, mostarda e uma laranja. Antes de mais, vamos já temperar o salmão. Simples, sal e pimenta. Eu uso sempre pimenta preta. Ok, vamos deixar aqui de lado e vamos já para o arroz. Este arroz é muito simples, não leva estrugido, é muito rápido. Vamos simplesmente pôr um fundo de azeite, deixar aquecer e vamos já ter ave fervida pronta também, para depois, quando o arroz estiver pronto, então. Ok, o meu azeite já está a fumegar, vamos então deitar o arroz. E vamos mexer até ficar todo molhadinho. Vamos adicionar a água até cobrir. Baixar o lume para o mínimo. Temperar. Sal e pimenta. No mínimo até a água evaporar por completo. Ao verificar se o arroz ainda estiver cru, simplesmente adiciono um pouquinho de nada de água e deixo evaporar de novo até o arroz estar cozido. Então, enquanto a gente espera o arroz estar quase pronto, vamos então preparar o nosso molho. Mostarda, minha está a acabar, sumo de laranja, partes iguais de mostarda e vamos também adicionar um bocado de salsa. Pôr uma pitada de açúcar. Aqui isto vai ser ao seu gosto, basta provar o molho, se estiver muito forte basta adicionar o açúcar ou reduzir. Mexer bem. Delicioso, deixar de parte. Ok, o nosso arroz já está quase pronto. Nesta panela tenho os meus vegetais, que um bocado esqueci-me de pôr. Eu optei por vegetais assortidos e são congelados. Eu cozi eles em água, mas pode fazer a vapor, tanto faz. Ok, o meu arroz está pronto, vamos tirar uma e vamos então começar com o salmão.
pouquinho de azeite só. Ok, o meu azeite já está a fumegar. Vamos lá pôr o salmão. Pele primeiro. Deixa fritar por uns minutos. É 2, 3 minutos cada lado para ser suficiente. Ou até dar um pouco. Agora, o frito gosta de salmão, depende de cada um. Eu gosto um pouco cru, mas se gosta bem cozido, eu vou-vos dar uma dica como saber se o salmão está cozido. Esperamos, não esqueça de subscrever e se quer receber notificação das nossas novas receitas, carregue também no sininho em baixo. Brevemente vamos ter umas ofertas, por isso não esqueça de ver os próximos vídeos. Ok, aqui está a dica. Se quer saber se o salmão está bem cozido por dentro, pegue numa faca sem bico e simplesmente espete. Se a faca não tiver resistência, quer dizer que o salmão está bem cozido. Se resistir um pouco, como aqui, por exemplo, está cru. Então, simples quanto isto, é uma boa dica. Ok, o salmão está com o meu gosto, vamos lá. Vamos para aqui. Então, tenho prateado. Vamos fazer aqui bonito. De conta que estamos no restaurante de luxo. Eu vou pôr um bocado de azeite numa tigela. Servir o arroz. O azeite é simplesmente para o arroz não colar na tigela. Prensar bem. Olha só, aceitar essa nossa, os meus vegetais ao lado, o meu salmão, e por fim, claro, aquele molho gostoso que a gente fez. E ora, aqui está, salmão com arroz e vegetais. Espero que tenham gostado deste vídeo. Não esqueçam de subscrever para os próximos vídeos e até breve.